Pois muito bem, essa edição é uma edição extra aqui do nosso canal Mister M dos concursos então não tem não vai ter edição basicamente vai ser a gravação direto aqui para você tá uh, e eu quero trazer essa informação do edital da polícia penal do Ceará tá nós temos o edital publicado nós vamos acompanhar esse concurso a gente traz os primeiros detalhes e incrível o que eu quero trazer para vocês primeira coisa que é o título da também é o TAF tá é um concurso com um TAF aí uh, mais pegado do que os outros lembrando que tá? tem muita gente que trabalha aí, que estuda para concurso militar, que vai bem já no TAF, já está preparado. E às vezes você colocar isso aqui, olha, serão 7 barras. Para essa pessoa que faz aí 10 barras, não muda nada. É bem tranquilo. Correr 2.500 metros também não muda nada. É bem tranquilo. Então, mas comparado aqui, a gente compara com outros concursos de Polícia Penal, Polícia Militar, Polícia Civil, esse é um TAF que vem sim mais puxado nessas duas áreas que eu trago para vocês, tá? Tanto a corrida quanto a questão então da barra, principalmente da barra. Então, uh, gente, nós temos uma, uma, um dado estatístico que em média 20 a 40% dos candidatos reprovam o teste físico com testes bem mais tranquilo do que este que vai ser na polícia penal do Ceará. Então, aqui nós podemos chegar à conclusão de que nós teremos um índice de reprovação maciça nesse concurso da polícia penal do Ceará. Tá? e principalmente eu digo para vocês, barra, tá? corrida 100 metros, aumentar 100 metros também é difícil, não é tão fácil, tá? eu corro aí os 12 minutos mais ou menos 2.600 metros, então que é um índice suficiente, né? acima dos 2.400 normais de qualquer concurso, mas aqui você fica muito perto, né? você fica naquele limite ali, talvez para quem tenha, esteja batendo aí nos concursos que faz dois 1.400 metros, então para 2.500 vai ter que se puxar também, né? Vai ter que fazer aquele esforço a mais. Mas a barra, gente, eu trago para vocês: tá? concurso publicado. Por exemplo, eu seria uma pessoa que poderia fazer um concurso de barra uh, hoje, na condição que eu tenho. Eu faço de 3 a 4 barras. Mas quando eu me preparei para a Polícia Federal, eu fazia apenas uma barra e no concurso da polícia federal, se eu não me engano, eram três que tinham que ser feitas, né? Então eu teria que trabalhar para conseguir fazer seis barras. E para quem consegue fazer só uma e não vai a segunda, é algo horrível, tá? E tem gente que não consegue fazer nenhuma barra, por exemplo. Então esse trabalho que você tem que fazer leva um tempo. Então eu para sair da primeira barra, para ir para a segunda, foi um trabalho aí de um mês a dois meses, né? Fortalecendo, fazendo o movimento das costas é diferente do que você só levantar peso. Você levanta o seu corpo. Inclusive, como eu tinha estava uh, com 95 quilos na época, eu tive que emagrecer uns 6 quilos para vir para 88, 89 e ficar mais fácil de fazer a barra, né? que é o peso que eu tenho hoje, 88 quilos. Então, uh, é um trabalho a longo prazo. Então, para um concurso de andamento isso retira muita concorrência uh, do concurso. Então, com essa barra, com sete barras para você fazer, eu, o máximo que eu consegui fazer depois de 6 meses treinando, eu cheguei a 6 barras. Tá? Então, foi de uma seis barras num período de seis meses estudando para a Polícia Federal. Então, a barra aqui, para quem não faz, dificilmente, que se você faz uma ou duas barras, dificilmente até o final aqui, dependendo da prova, quando for, for o, o TAF, mas é, é vai ter que se puxar muito para conseguir atingir. Então, muita gente pode desistir em função dessa questão da barra fixa para homens e para mulheres que mede de 10 a 15 segundos. 45 segundos, tá? Inclusive, aqui se fala, né? Se fala, não dá para ter certeza que é uma forma de tirar as mulheres também uh, dos concursos, ou ter um número menor de classificadas, né? Já que vai passar, né? o número de mulheres vai ser igual ao homens, por exemplo, na concorrência, né? Concorre vaga geral, e aí você coloca mulheres para dentro para a segunda fase, mas a tendência é de que a reprovação com uma barra de 45 segundos para mulheres a reprovação seja imensa e até afaste também mulheres de concorrer a esse concurso. Diga a sua opinião o que você acha se realmente isso aqui está acontecendo porque é aquela questão do STF que não permite mais a restrição de vagas, né? E se não é uma forma aí de eliminar o máximo as mulheres. Deixe a sua opinião aqui nos comentários. Continuando então a análise do edital para você fazer ou não, né? Porque eu acho que é uma oportunidade muito grande. Primeiro, se você faz sete barras, você chegar a esse nível, você já é uma pessoa diferenciada no TAF, tá? Tem limitação de idade para 35 anos, o que tirou muita gente aí de até 40, que queria fazer esse concurso, né? Que tem 38, 39 anos, e não vai poder fazer, que faz todos os exercícios, mas não vai conseguir fazer a prova porque limitou a idade. Então você tem um limitador de idade até 35, você tem um TAF muito pegado. O TAF é muito forte, que limita também essa concorrência, e aí né, uh, também a reprovação em massa que nós teremos na prova, em razão de que nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 matérias. Você não pode tirar menos que 50%. Uh, de nota em cada uma das matérias. Olha só, então na Receita Federal é assim, o que deixa, às vezes, o um número mínimo de pessoas aprovadas, né? Reprova por matéria e são uh, 15 a 20 matérias para auditor, por exemplo, né? concurso fiscal. Aqui nós temos 10 matérias. Nós sabemos que o que vale mais, isso aí você anota, tá? Você tem que, no mínimo, acertar 50%. E depois você vai garantir o seu concurso nas cinco matérias de conhecimento específico, porque. 100 pontos, atenção, tá? Se você prestar atenção ali, já direcionando seu foco, você assumiu, você vai fazer esse concurso. 100 pontos do concurso tá em direito administrativo, constitucional, humanos, penal e lei extravagante. Então, são essas cinco matérias que você vai colocar aí no seu cronograma com maior dinâmica, né? De estudar isso aqui, porque isso aqui vai garantir a sua vaga, né? E não perder atenção, porque você tem que bater o um mínimo de 50% em português, em informática, raciocínio lógico, são seis questões, você tem que acertar três, né? noções de administração pública e legislação específica, só que essas uh, cinco matérias aqui vão valer apenas 40 pontos, porque vale um ponto cada, cada, cada questão e são 40 questões, tá? E a segunda parte aqui de conhecimento específicos vale dois pontos, então são 50 questões, vai valer 100, então 100 pontos contra 40 do conhecimento básico, mas não dá para você dar uma de e esquecer o conhecimento básico porque ele vai, você pode reprovar no concurso, ou seja, tirar menos que 50 e ser eliminado em razão dessas matérias, então você tem que trabalhar dos dois lados, sabendo que para estar entre os primeiros você vai ter que focar no conhecimento específico, que vale 100 pontos, tá? E para se manter vivo, você vai ter que focar em todas as matérias de uma forma aí proporcional também, tá certo? Nós temos também a questão de cotiças, quem vai fazer para cotas, tá? São 600 vagas. Uh, falando em geral, agora 600 vagas diretas e 200 de cadastro de reserva e acabou, não tem quebra de Cláudio de Barreira. O governador parece que foi claro nisso, então vai ser, vão ser essas vagas, então acabou, vai ser isso mesmo, tá? Então temos isso e temos também a questão das cotas que saiu lá. A, a explicação de que vai, o quem fizerem cotas, estará classificado em ambas as duas listas, tá? Então sempre dá problema aqui. E eu já falei aqui na Polícia Militar do Ceará, em outros concursos do Ceará, que eu disse, cara, não sai, cotista não sai da lista da Ampla, a nota de corte da Ampla fica menor em razão de que tem cotista na Ampla. E isso aqui está bem claro ali no edital, que o cotista vai ficar nas duas listas, então realmente não adianta você pensar, não, vai tirar os cotistas e a nota de corte vai diminuir. Não vai diminuir, vai ser aquela nota de corte um, dois pontos mais alta em razão dos cotistas no meio da Ampla. Acho que o principal que a gente tinha para conversar sobre o concurso era isso, só alguns dados básicos que eu achei a inscrição também, dá uma peneirada, porque é R$ reais a inscrição, né? Lembrando que é nível médio, então uma oportunidade para nível médio, tá? Não precisa ser superior. A banca, famosa, incrivelmente assim, né? Já fez vários concursos que é a IDCA, né? Uh, prova nós teremos dia 14 de julho, então nós temos três meses para a prova que dá para você se preparar. E lembrando que o TAF é posterior, então. 13 meses de agora, mais o que? Uns dois meses até o TAF? 5 meses para você chegar a 7 barras, dependendo de quantas barras você faz, vai ter um grande esforço para você. Corrida também, então você vai ter que se preparar. Né, e tem quem é, quem aí nem começou a treinar que tem gente que estuda para concurso policial mas é sedentário né não, não, diz que depois que passar que vai pensar em fazer o TAF então para você fica o recado você é um, você provavelmente, 90% das pessoas que reprovam são essas que fazem igual você só estuda e depois que passar que vão pensar no TAF então você é razão de existir aí 20 a 30% de eliminados em concursos com TAF a razão é de você que não pensa em se preparar para um concurso militar, policial, seja qual for, não pensa que o TAF você tem que estudar junto com a matéria, tá bom? Esse é o meu recado, é a realidade, né? A verdade dói, mas dói na hora. A mentira dói para sempre, né? Dói só lá quando, dói dói lá quando você for chamado e não passar no TAF aí vai doer para sempre, né? Ter perdido uma vaga, mas a verdade agora pode dizer, pô, tá sendo duro, mister, tô sendo duro porque é a verdade, tá? Não, eu acho absurdo, tá absurdo. Pessoas que estudam para concurso policial e não se preparam para o TAF, não tem nenhuma vida mínima aí de rotina física e querem ser policial, tá certo? Então, essa nossa uh, informação aqui sobre esse concurso, se inscreve no canal, vem fazer parte da família Mister M. Todo dia a gente traz aqui um jornal com todas as notícias de concurso, principalmente da área policial. Que eu tenho 55% dos meus inscritos são da área policial, então a gente está trazendo aí com carinho sempre análise, notícia. A gente vai acompanhar esse concurso da Polícia Penal até o final aqui com vocês, tá certo? Então, se você topar esse desafio, Vamos para cima, vamos embora estudar que vai dar certo, se Deus quiser. Grande abraço e Deus no controle sempre.